to do is stay a minute, just take your time. The clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Da Rábida e está super cheio já. Embora, porque está super, hiper, mega lotado, nem dá para estar aqui, isto está tudo cheio. O Diogo deixou ali o carro no lugar dos suficientes, por isso está muito mal estacionado, mas já deu para darmos uma voltinha e eu filmar um bocadinho para vocês, por isso não sei se vou a algum lado a seguir, mas hoje vamos embora aqui da Rábida, já deixámos o bangalô e pronto, vamos ver o que é que vamos fazer a seguir. Estamos aqui há uma hora e tal, à espera que... Isto antes. Porque está aqui a fila e gente que nunca mais... E... parece que eu não tenho mais nada a fazer, não é?
Daqui a bocado está aqui um motim, só isso gente a gritar. Agora vai descer mais pessoas. Excuse me, do you think...